mais na lata, lá na live do outro colega, você não vai ter como agradecer a pessoa, entendeu? Eu mesmo, eu fico uma live, eu fico do início até o fim na live. Eu só saio da live quando termina, aí depois que eu vou visitar outra live. Porque aí você vai estar valorizando melhor o trabalho do colega na live, está ajudando com as horas. Porque um dia também você vai estar precisando das horas. Você vai ficar abrindo live, tá bom? E a minha dica é essa, galera. Espero que vocês tenham gostado. O meu muito obrigado. E desejo aí sucesso e um ótimo final aí de domingo para vocês, tá bom? Vou pôr uma musiquinha aqui e vou estar terminando aqui. Vou fazer 5 minutinhos lá no Instagram, vou fazer uns 5 minutinhos no Instagram, só para dar um avisinho para a galera lá, tá bom? Terminando aqui, vou lá pro Instagram. Vou fazer uns 10 minutinhos de live no Instagram. E tchau, galerinha! Bye! Vou pôr a última música aqui. Tem live ao vivo hoje. Tem, Edivaldo? Galera, ainda vou para um seminário na igreja. Vou chegar, ainda vou para lá assistir a live do Edivaldo. Edivaldo, qual era a sua live? Põe aí. Edivaldo Cadeirante vai ter live ao vivo, gente, hoje aqui no YouTube. Qual o horário da live, Edivaldo? Tchau, galera. Beijo. Vou abrir um pouco lá no Insta, tá bom? Tchau, tchau. Fui.
Vem salvando, eu vou salvar a live.